Galera, estamos aqui no nosso Blitz do Comércio, dando uma volta ao comércio de Cordeiro, que é o comércio que mais cresce na região. E tem uma loja aqui na saída de para Macuco, na Avenida Macuco, que é o Ponte da Rapaziada. Quem diz que homem não gosta de andar bem vestido? A tribo das gringas prova o contrário. Hoje eu vou bater papo aqui com o João Gabriel. João Victor. Tô brincando, João Victor. Que é o gerente, a cara da tribo das gringas, né? Ele é o braço direito da Ana, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre como começou essa história, quanto tempo ele trabalha aqui, falar um pouquinho sobre esse universo da moda masculina. Tudo bom, João Victor? Tudo bom. Eu trabalho aqui já há 3 anos. Aqui a gente da Tribo das Gringas, a gente busca poder agradar todos os públicos, né? Por isso que o nome é Tribo, é poder agregar todos os públicos. Então, tanto a pessoa mais velha, tanto quem é mais cheinho, quanto é mais magrinho, quanto a rapaziada mais jovem, que gosta de se vestir um estilo diferente, a gente tenta sempre agradar todos os gostos aqui, entendeu? Agora fala um pouquinho. É homem também exigente, tá, né? Cara, hoje em dia os homens estão cada vez mais vaidosos, cada vez mais preocupados em andar bonito, sabe? Então é que a gente busca sempre um pouquinho de cada coisa para poder suprir as necessidades do pessoal e também com preço justo. Outra coisa, João. A história da tribo começou com o Diego, né? Que realmente não está mais entre a gente, mas a mãe e vocês, seu amigo, preservaram o sonho dele, que era o sonho dele, né? E a gente acha muito legal isso. A sua relação com ele é uma relação de amigo, né? E como é que você, depois da partida dele, tomou assim, como ficou seu coração e tá? Ele tá presente aqui, não é? Cara, a gente fica muito triste por ter acontecido algo muito de repente, sabe? Mas a gente tenta ser forte para sempre manter o legado dele, manter o sonho dele, que era essa loja, para ver isso tudo crescendo, que foi até muita luta também para estar aqui até hoje, sabe? Superar também, né? Foi muita luta para estar onde a gente está aqui até hoje. E, tipo assim, a gente tem que ser forte para dar continuidade ao sonho, entendeu? Que nada foi em vão, entendeu? Toda luta, todo esforço vai ter frutos. Gente, ele está um pouco nervoso, está emocionado. Agora, a tribo das gringas também, o prova de sucesso é que tem uma filial lá em Itaucara, né? E a gente fica muito feliz. Agora aqui, quando chega um cliente aqui, que você, como vendedor, sabe do gosto, né? Mesmo aquela roupa, né, não agrada ele, como é que você faz? Você tem uma técnica para convencer ele a levar algo que vai ser legal ou não? Você, tipo assim, uma pessoa gorda, aí quer colocar uma camisa bem apertadinha, mas não vai ficar legal. Você dá o seu toque, já que você trabalha nesse ramo? Cara, então, eu acredito que gosto a gente não se discute. Eu acho que cada um tem seu gosto, cada um chega aqui para procurar. Às vezes tem gente que chega aqui na dúvida e tem gente que já chega com algo em objetivo, algo em mente já. Mas a gente, tipo assim, a gente não costuma dar muita opinião sobre os gostos das pessoas, a menos que a pessoa chegue, ah, ficou bom. E, tipo assim, se a pessoa chegar e me pergunta se ficou bom, a gente tenta ser sincero, ah, não, cara, ficou meio justo. Ah, ficou um pouco largo. Mas se a pessoa não pergunta, cara, é por gosto da pessoa. Então a gente deixa livre escolha, sabe? Gente, na exposição, eu tive o prazer de trabalhar com essa rapaziada aqui. É muito legal. E assim, eu acho muito top, porque a maioria. Ele foi meu aluno lá em 1990, pequenininho, né? E agora tá aqui o outro também. Enfim, a gente fica muito feliz. Você vindo a Cordeiro, Tribo das Gringas é o ponte. E fala pra gente sobre as marcas. Quais marcas vocês vendem aqui? Cara, a principal marca aqui é Nike, que o pessoal procura, mas também a gente trabalha com as marcas de surfwear, tanto Hurley, tanto Kicksilver, Rip Curl, que são as marcas do momento, mas também as marcas de esporte, como Nike, como Adidas, e também tem uma que está super na moda agora, casual, que é a Armani também, que está na moda, a rapaziada gosta bastante. Então, essas são basicamente as marcas que a gente trabalha. Então, galera, nossa Blitz aqui do comércio, hoje batemos cartão aqui, num bate-papo rapidinho com a Tribo das Gringas. Quem quiser vir, siga nas redes sociais e fala o telefone daqui a pouco. E eu quero agradecer a Ana e também a Ana Carla e também a esse menino. Tá nervosinho por ter falado, mas aqui, vale a pena. Esse cara, a equipe aqui, manda bem, eles sabem de tudo. E brevemente nós vamos fazer aqui um camarim. Vamos convidar a rapaziada para desfilar e mostrar estender nova estação. Eu sou mais Zica, João Vitor, muito obrigado. Tribo das Gringas é nós, a gente recomenda. E agora, nós vamos agora no Labelle, na tribo, não, na blitz do nosso comércio. Fui, um abraço.